amazing. I know, right? Hey. Yeah. Back to you. Mm-hmm. Great work. Yeah. I bet it took you all day to come up with that. Thought you needed the inspiration is all. Uh-huh. Yo. Hey. Yo, what up, T? Fantasy race, Nakai San versus Magnus Walker. Who wins? Come on, questions irrelevant. Breaking my heart, kid. No. That is a total cop-out. I will take Nakai-san any day. Unless Magnus is driving an RWB, and then reality implodes. Learning. Well, I just hope that one day I can build something half as good as Nakai-san. What did I tell you? We are only limited by what we can imagine. Speaking of limitations, I've been thinking about what it would take to blow the ceiling on an engine tune. I'm talking stupid power. Simple. Whole bunch of cash and a lot of work, that's what. All I'm saying is, when do we all get so comfortable? We didn't get into this just to sit back and play it safe. Think about it. The rep you need to get the cash to blow to ride like that, now that's something that takes commitment. Sorry, man. I ruined it, didn't I? Yeah. This guy, man. Yeah. Galera, no último vídeo eu montei aqui um Supra, né, a pedido de vocês. E no último vídeo também eu coloquei um comentário fixado no topo pra ver se vocês queriam um Nissan Silvia. E muitos de vocês me pediram aí um Nissan Silvia. Então vamos montar ele no vídeo de hoje. Vai ter muita coisinha nova nesse vídeo. Inclusive eu vou tentar usar alguns carros aqui que eu não falo pra vocês no início do vídeo pra fazer você assistir o vídeo por completo, sem pular o vídeo. Porque eu percebo aí que muitas das pessoas às vezes pula o vídeo ou assiste o vídeo e não é inscrito no canal. Então se inscreva, ativa o sino pra você não perder aí os próximos e ficar por dentro aí da série. E o Matheus, galera, ele se tornou um membro aqui no canal. Salve, salve, Matheus. Muito obrigado mesmo de coração. Valeu aí pelo apoio e pela força. E se você quer receber um salve nos vídeos, galera, basta clicar aqui embaixo no botão de seja membro. Ou também tem uma opção aí no canal que é um coração. Se você clicar nesse coração, você manda aí um valor para o canal. E eu te mando um salve também através desta forma. Beleza? Bom, aqui está, rapaziada, Nissan Silvia, né, custando 26.500, tá? Vamos comprar ele. E vamos fazer aqui a customização. Você já deve ter visto aí na thumbnail, né, os meus carros de drift, que eu mostrei aí na thumbnail, né, os meus carros de drift, tá? Mas, eu não vou mostrar pra vocês aqui agora qual é os outros carros. Vocês já têm que assistir o vídeo pra saber. E, infelizmente, galera, tudo aqui nesse carro é bloqueado, ó. Tudo. Somente não o porta-mala, tá, ó. Porta-mala não é bloqueado. Luzes, tipo, não tem. Fenders laterais, não tem. Tipo, não tem nada, cara. Não tem nada, literalmente nada, ó. Farol, para-choque, nada. Então o que resta pra gente fazer é colocar body kit nele, tá, rapaziada? É colocar body kit no carro. Infelizmente, a única coisa que eu nos resta aqui é colocar body kit. E eu vou colocar esse da Silwest, tá, galera? Da Silwest, beleza? Vamos colocar esse aqui da Silwest. Vamos trocar aqui o capô. Vou colocar esse capô aqui, tá, da Ghost. Divisor não dá pra mexer, no resto não dá pra mexer em nada, ó. Não dá pra mexer mais em nada, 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 nada. Somente aqui na tampa do porta-mala, tá, que eu vou colocar essa, da Garage Mac. E o aerofólio, tá, rapaziada, aí o aerofólio. Bom, a maioria dos aeros aqui são feios, tá, pra ser bem sincero, eu acho muito feio. Mas eu vou colocar, galera, esse da AR aqui ou esse aqui, cadê, ó, esse daqui, ó. Tô numa grande dúvida desse aqui da Garage ou da AR. Vamos colocar o da Garage, tá muito gigante, tá, eu não gosto muito não, mas como é um carro pra drift, galera, então vamos, né, vamos deixar ele assim mesmo, tá bom? Eu vou tirar aqui essa moldura e vou colocar uma placa japonesa no carro, tá, galera? JDM, eu tenho que colocar uma plaquinha japonesa, né, mano? Colocar uma plaquinha japonesa ou até mesmo essa aqui, ó, sei lá. Não, vamos colocar japonesa mesmo, tá bom? E vou escrever somente LG na placa. Aí, ó, beleza? Maravilha. Vamos trocar aqui pneus e rodas. Vamos colocar aqui um pneu da Toyo. Só que eu quero colocar assim, ó. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Toyo Tires. Beleza? Vamos colocar aqui uma roda bacana. Eu vou colocar essa rodinha aqui, ó. Work nela. Beleza? Essa rodinha aqui, work. Vamos aumentar. Disco e pinça não dá pra mexer por enquanto, né? Quando tá aberto ainda. Vamos colocar aqui o mesmo pneu. Aqui, ó. Esse aqui da Toyo Tires. E colocar a mesma rodinha work, tá? Aqui, ó. Essa roda aqui, ó. Vamos aumentar no máximo. Maravilha. E agora vamos regular a suspensão, largura das rodas e tudo mais pra ficar bonitinho, né? Deixa eu ver aqui, ó. A altura, certo? A inclinação, vou deixar um pouquinho mais pra cá. A largura das rodas, deixar ele bem larguinho, né? Daorinha. A frente eu vou deixar mais largo, tá, galera? Porque é um carro de drift. Aí eu vou negativar bastante aqui a dianteira. Calma aí, foi muito. Aí, aqui assim. Aqui assim, tá bom?
Aqui na traseira eu não vou negativar muito não, só um só. E vai ficar desse jeito. Eu acho que eu vou aumentar só mais um pouquinho, aí ó, vou aumentar só um pouquinho. Maravilha, vai ficar desse jeitinho, rapaziada. E agora vamos colocar o design nele, né, manos? Deixa eu vir aqui, ó, na comunidade, vamos ver se a gente acha um design bacana. Uma hora depois. Bom, rapaziada, deixei ele aqui, ó, igual aquele do Velozes e Furiosos, Tóquio e Drift, tá? Eu acho que a maioria do pessoal não costuma montar esse carro. Eu queria montar esse carro aqui já há um tempinho, só que eu não sei se eu montei ele igual. Até porque eu não sei também se o design tá igual. Eu acho que o design não está igual, realmente perfeitinho, tá? Mas ela não é pra montar uma réplica em si, mas sim montar um carro que lembre aquele carro do Velozes e Furiosos. Beleza? Então vamos lá, galera, deixa eu abrir aqui o mapa, porque tem bastante corridas, né, bastante missões de drift pra gente fazer ao decorrer aqui da nossa série, tá, ó, tem esse Togue, que eu nunca fiz um Togue, tá, então vai ser a primeira vez que eu vou fazer um Togue aqui na série e eu não sei como é que vai ser, então vamos lá fazer esse Toguezinho aqui, beleza? Eu já equipei o motor desse carro, ele tá com quase 400 cavalos, deixei ele no manual, né, porque é um carro que a gente vai usar pra drift, então vamos lá, bora! Bom, vamos lá, rapaziada. Lembrando aí a você, tá? Se você gostou do carro, galera, não esquece de deixar pra mim aí o seu like, que é muito importante. Ai, caramba, pra mim saber aí realmente se você gostou ou não. E é um carrinho bom pra drift, hein, rapaziada? É um carrinho bom pra drift, hein? Só que parece, galera... Opa, esse NPC aqui ficou maluco. O maninho ali de pizerinho ali, o maninho. Parece, galera, sei lá, que tá meio estranho, tá ligado? Os carros, eles, tipo, têm potência, mas parece que não... Quando vai pro drift, parece que não tem essa potência toda. Não dá pra entender muito bem, tá? Eu tô usando o mod, galera. E o mod, ele modificou totalmente a jogabilidade do jogo. Até em drift, em tudo, tá, galera? Mudou tudo. Ó, agora foi bom. Ai, agora foi bom, mas tem vez que ele roda. Parece que não vai rodar, mas ele roda. Ah, o Togue eu acho que era pra fazer um drift perto do pessoal, né, mano? Eu acho que era isso, não sei. Ai, caramba. Mano, eu tô perdidaço, velho. Tô perdidaço, porque não dá pra sentir muito bem o carro, sabe? Eu vou ver com o pessoal da Project Unity, galera, de tentar arrumar isso daqui. Tipo, arrumar assim, né? Deixar um pouquinho mais jogável, digamos. Eles chegaram na época lá, aqueles trouxeram, né, esse mod, fazer tipo um tutorial. Um tutorialzinho de como fazer drift, mas era meio estranho, confesso. Porque na época que saiu esse mod aqui, eu trouxe pra vocês, né, o que mudou, o que não tinha mudado. Trouxe tudo. Inclusive, vocês gostaram bastante desse mod e do mod gráfico que eu estou usando, tá? E eu vou, galera, fazer o seguinte. Quando terminar a série, eu vou ensinar vocês a como instalar, tá, o mod. Vou ensinar vocês aí a como colocar o mod gráfico que eu coloquei. Vou disponibilizar esse mod pra vocês, beleza? Só que, claro, vou disponibilizar tudo no meu canal do Discord. Então, se você não é membro do meu Discord, galera, entra lá, tá? O link do Discord tá aqui na descrição. Entra lá pra você não perder, beleza? E também é bom, né, galera, você entra lá, que lá tem várias... Meu Deus, olha o carinha ali, velho, fazendo um zerinho. O bot tá doidinho, cara. Lá tem várias dicas, novidades sobre jogos. De tudo, galera, de tudo. E sem contar também que lá o Discord também avisa, né, os vídeos novos, as lives. Ontem, lá no meu canal de lives, anteontem, no meu canal de lives, eu fiz, galera, um sorteio do Need for Speed Hot Pursuit Remastered. Eu fiz de graça, tá? Sorteio do Need for Speed Hot Pursuit Remastered. De graça, galera. De graça. Qualquer um podia chegar lá e participar do sorteio. Inclusive o maninho que ganhou foi bem interessante, porque ele tinha já o jogo, mas ele queria presentear alguém. Então ele foi lá e presenteou alguém do chat. Muito bacana.
Bom, e eu já cortei aqui, galera, porque aqui a gente tem um cronometrado, tá? Das missões pra gente fazer. Temos aqui também um sprint e um contra o relógio, tá, galera? Temos que fazer esses três aí, ó. Vamos fazer primeiro, tá, galera? Esse cronometrado, beleza? Vamos lá fazer esse aqui primeiro. Ma'am, listen to that growl. Let's see how she drives. Vamos lá, ela mesma já falou, escuta esse ronco, quero ver só, vamos lá, bora, então bora, filhão. Eu tô jogando no manual, tá, galera? Tô jogando no manual com esse Sky aqui, porque eu não tenho como jogar, né, com esse carro e não botar no manual, mano. Na moral, ele é até ruim de virar, cara. Acho que eu vou ter que colocar um pneuzinho mais de grip nele, hein, pra deixar ele melhor aqui pra fazer as curvas, porque não tá tão bom, não. Tá como eu gostaria que ficasse. A gente tá em primeiro já, mano. O objetivo aqui é ficar na frente pra ir eliminando o pessoal. Entendeu? A gente fica aqui na frente, a gente vai eliminando o pessoal que tá lá atrás. Ó, a próxima ali é a M. Beleza. Beleza. Ó, já eliminamos mais um, eu acho, hein. Ou vamos eliminar mais um. Maravilha, maravilha. Ai, caramba, mano. Tem vez que o carro vira, tem vez que ele não vira, não. Eu fico até quietinho aqui. Eu fico até quietinho, mano. Segurou. Segurou, maravilha. Beleza, beleza. Beleza. Beleza, maravilha. Aí, show de bola. Aí. Oh, nossa, esse carrinho tá muito bom, mano. Esse carrinho aqui tá muito bom, galera. E andar com ele no manualzinho assim, ó, é gostoso demais, cara. É gostoso demais, cara. Show de bola, show de bola. Tá acabando já o tempo, galera. Já tá acabando o tempo, já. Ah, tá maluco, velho. Carro é muito bom, mano. Carrinho, ele é muito bom. Só essa curvinha aqui que ele pena um pouquinho pra fazer ali, mas... é excelente o carro, cara. Ó. Muito gostosinho. Nossa, eu vou dar a volta no pessoal, cara. Eu vou dar a volta no pessoal. Aí, segura. Eu vou dar a volta neles. Hã? Eu tô dando a volta no pessoal. Que loucura, velho. Ui, caramba, foi mal aí, parceiro. Show, maravilha. A Amy tá me ligando, ela tá ali na frente ali, ó. Vamos ver o que ela vai querer. Beleza, não tô me achando não, minha querida. Não tô me achando não. Tem mapa atualizado? Não, né? Deixa eu ver aqui qual que tem pra gente fazer. Pera aí, ó. Deixa eu colocar aqui em missões e vamos ver. Ó, ainda tem esse daqui, ó, que é o, né, o racha na estrada. E tem esse sprint aqui, tá, galera? De resto, só tem esses dois. Eu fiz a de drift, mas marcou como um visto, mas não sumiu daqui. Não sei por quê. Mas vamos fazer esse contra-relógio aqui também, vamos lá. All right, you know what to do. Vamos lá, contra o relógio com a M. Ih, vai comer poeira, filha. Vai comer poeira. Skyzinho aqui tá brabo. Que isso, mano? NPC, velho.
Meu Deus! O NPC atrapalhou ali, mano. E eu falei, vai comer poeira. Ah, a Amy rodou. Rodou. A Amy rodou. Achei que eu ia comer poeira. Mas ela que vai comer poeira mesmo, galera. Ela rodou ali. Beleza. Beleza. Vamos por aqui. Maravilha. Mano, o carrinho tá bom, hein, mano. O carrinho tá bom, galera. Ai, polícia não, cara. Polícia não. Você tava atrás de outra pessoa, mano. A polícia tava atrás de outro cara. E ele veio atrás de mim. Pô, sacanagem, hein, mano. Ah, vou deixar a polícia colar perto de mim, não, mano. Agora apareceu outra. Ah, cara, na moral, velho. Na moral. Na moral, agora tem que dar fuga nos homens, mano. Isso é chato, hein, velho. Isso é chato, hein. Falar pra vocês que isso aqui é chato, hein. Vai, fica aí. Fica aí, seu palhaço. Robin, me ajuda aí, Robin. Me ajuda aí, poxa. Olha esse polícia, cara. Olha esse polícia, mano. Sai pra lá, polícia. Sai, miséria. Sai fora. Olha isso, cara. Olha esse polícia chato. Fica aí, teimosa. Miséria. Sai pra lá. Meu Deus, sai fora, polícia. Consegui dar fuga. Nem acredito. Eu vou parar o carro aqui, velho. Vou parar o carro aqui. Desliga, desliga. Desliga. Fica quietinho, velho. 2 segundos. Vai, vai, vai. Boa, moleque. Show de bola, meu queridão. Mano, tem vezes que quando você foge da polícia, velho, é uma alegria, cara. Que na moral, viu, não dá pra entender. Mas beleza, ó, abriu mais uma corridinha aqui, ó. Um Togue agora. Tem 2 Togue, por que que esse aqui não sumiu, mano? Será que eu vou ter que repetir ele? Eu não sei, galera, mas eu acho que eu vou ter que repetir esse Togue aí, cara. Eu tô com uma leve impressão de que eu vou ter que repetir esse Togue, mano. Ó, vamos fazer ele lá, tá? Vamos fazer esse aqui que tá com a estrelinha, né? Que não tá com o visto feito. Vamos fazer esse. Mas vamos usar um outro carro, tá, galera? Cool. I think we can show these guys a thing or two. Ready? Vamos lá, rapaziada. Olha o carrinho que eu tô aqui, rapaziada. Olha o carrinho que eu tô aqui. Vocês sabem de quem que é esse carro aqui, né, rapaziada? Eu não tentei deixar assim perfeito, perfeito igual, tá, galera? Totalmente igual. Até porque... Ai, caramba, velho! Meu Deus! Até porque, como eu ia dizer agora, né? Não tem o mesmo body kit, não tem as coisas iguais, né? Mas eu tentei montar aqui, galera, o carro do BR Clube TV. Tá? Do BR Clube TV. Do Igor. Tentei montar igual, né, mano? Pelo menos parecido assim ficou, galera. Pelo menos parecido ficou, galera. Opa, opa, opa. Beleza, beleza. Ih, eu não tenho nitro. Esqueci de colocar nitro no carro, mano. Garoteei agora, hein? Garoteei. Garoteei, galera. Ele tá forte, é o que eu falo pra vocês. Tá com 400 cavalos, galera. Só que, mano, não parece. Toda vez que você vai fazer drift com um carro que é forte, parece que ele é fraco, mano. Não dá pra entender muito bem, sabe? O bom é que eu tô bem na frente do pessoal. Tô com 38 mil pontos. Tô com 38 mil pontos, mano. Só que é umas curvas aqui que é muito grande, mano. E aí o carro não puxa, sabe, o driftão. Ainda mais na subida. Tipo, ele não puxa, mano.
Não dá pra entender muito bem. Não dá pra entender muito bem. Aí o que eu tenho que fazer? Esses zigue-zagues aqui, meio doido, pra ver se pontua um pouco, mano. Mas só nesses zigue-zaguezinhos aqui que ele faz uma pontuaçãozinha. Ó, joga pra cá, vai jogando assim aí, vê o que vai dar. É tipo isso. É tipo isso aqui, galera. Aí, ó, tá vendo? Aí dá pra fazer uma pontuaçãozinha bacana. Mas caso contrário, não dá não, mano. Caso contrário, não dá pra fazer uma pontuação legal, não. Aê, maravilha. Show. Beleza. Achei que eu ia bater de frente com aquele NPC, cara. Eu achei que eu ia bater de frente com aquele NPC ali. Eu achei, viu? Segurou o freio de mão. Ó, até que ficou bom, mano. Ó, tô fazendo 100 mil pontos, cara. Fiz 100 mil pontos. 100 mil pontos, mano. Caramba, olha S2000 ali, mano. S2000 tá lindo, hein, mano. Que é isso, cara? O S2000 ali, bonitaço. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. O nosso BRZ. Ó isso, galera. Sweet drift. As Spike likes to say, for real. I'm gonna head back to my place. Swing by if you feel like it, alright? Bye. Ficou ou não ficou top, galera? Comenta aqui embaixo que eu quero saber se você gostou ou não do BRZzinho aí, ó. Que eu tentei deixar parecido com o do Igor, tá, galera? Ficou lembrado. Lembra bem, tá? Isso é a palavra aí, ó. Lembra bem. Ó, temos aqui o trailer da Robin pra gente ir lá, galera. E o Tog, tá vendo? Ó, o que eu fiz aqui sumiu e esse aqui não. Tá meio estranho isso, cara. Bom, já que apareceu aquele trailer, né, da Robin, galera, e a gente tá lá bem pertinho, vamos até lá, tá? Vamos até lá e eu vou ir até lá mesmo andando com o carro. Porque, mano, andar um pouquinho com esse carro, né, rapaziada? Vamos andar um pouco com esse carro aqui. E eu já digo pra vocês, tá, galera? Que no final da série vai ter uma surpresa pra vocês, tá? Vai ter uma surpresinha pra vocês aí. Logo eu vou fazer aí uma historinha aí, né, pra transformar o meu Supra, né? Porque todos vocês aí, né, que jogaram esse jogo aqui, sabem que o Supra, ele não é bom nesse jogo. Tipo, não tem como você dar mais de 310 vai, km por hora com o carro. Ele é um carro bem, tipo, nerfado aqui, né? Não sei por que isso acontece, mas acontece. Eu também não sei se é por causa do mod, eu não lembro, pra ser bem sincero. Mas eu vou bolar uma ideiazinha, vou bolar uma historinha pra usar esse Supra no final do jogo. E ele vai estar muito forte, galera, mas muito forte mesmo. Então acompanha aí, rapaziada, vamos lá. Thought for sure by now you and Spike would be getting matching tattoos. Oh, place is dope, right? Oh man, I'm starving. Where's my goddamn pepperoni? My stomach is eating itself. Oh, lifesaver. Hmm. Well, it's only a couple hours old. Hmm. Is there some people in town you've got to meet? They call themselves Risky Devil. Man. I've seen him head out with bodywork, taped up, zip tied, anything to get back on the block. Mm. See, like this? This rim would give Amy an aneurysm, like, totally. But these dudes, they wear their scars as a mark of pride. Yo, Rob, you wanna hold me out real quick? I can't beat this lava. Oh, you want me to hold your hand? This guy. So, I'm staying here. You gotta get these guys' attention, okay? So, I'll ping you later. Get you all aboard the drift train. Later. Boa, rapaziada, boa, boa demais. Vejamos aqui o que tem pra fazer mais aqui, ó. Eu tô ainda meio que, né, eu
com esse Togg aqui, cara, meio incomodado, digamos. Vamos fazer esse daqui, galera, esse sprint aqui, ó, na batida de Sarkodie. Ou vamos fazer esse daqui, que é um evento da M, tá? Que é um contra-relógio. Vamos fazer esse contra-relógio, galera, e eu vou usar aquela, a braba. Você está ligado qual que é já, né? Vamos lá, rapaziada. Tem que bater 241 de velocidade máxima. Com essa ainda bem que eu peguei essa BMW, galera. Foi o carro certo pra isso, galera. Foi o carro certinho pra fazer isso daqui. Certinho, certinho. Esse carro aqui, ele anda, viu, mano? Eita, MM! Meu Deus, cara! O que você fez aí, minha querida? Vamos pegar aqui uma rodovia, galera. Guardar esse nitrão aqui. Pegar uma rodovia que a gente dá estica e marcha nesse carro aqui pra bater essa velocidade aí, galera. Beleza. Aí, maravilha. 3 minutos a gente tem pra chegar até o destino, tá? 3 minutos e 13 segundos. Manu ligando. O que ele quer? I'm not sure. I mean, there's a lot of new faces in town. It's hard to judge. Mm-hmm. Plus, those outlaw dudes are frontin' sleepers. Most I've never seen on the streets, unless 5-0 is on their ass. Hey, Spikey. What gives? Hey, look. I'm hoping to rig something up like the old days. You know, we all meet up in the hills, maybe. I don't know, wherever. No can do, buddy. Got things on the go. Heading back to the bunker. Gotta take care of some stuff. Yeah, sorry, Spike. I have plans. Hey, whatever. It's cool. Later, all. I'm out, too. Man, you're going to the bunker. There's only one reason for that. Right, meet me over there, dude. Pronto. Oh, yeah, the bunker. It's Manu's hangout. It's like this abandoned underground place. It's pretty seedy, but it's fun. You'll love it. Peace out. Ó, pediu pra gente se encontrar lá no abrigo, galera. Mas eu não vou pra lá agora, não. Vamos terminar aqui primeiro, peraí. Vamos terminar aqui primeiro. Ai, não, não! Merda! Merda, merda! Caramba, velho, eu não posso bater, não. Falta menos que 10 checkpoints. Eu não bati 240, pediu pra bater 240. Vou bater agora. Ih, não bateu. Vai, vai, vai. 241. Vai! Aê! Bateu. 241 bateu. Eu vi, hein? Eu vi ou eu tô maluco? Aê, bateu. Agora foi. Oi, segura. Jesus amado. Agora foi. Agora foi que eu vi. Boa, boa, boa. Maravilha. Boa, rapaziada. Show de bola. Ó. Mandou bem. Deixa eu ver aqui, porque agora a gente tem que ir lá pro abrigo. Agora eu não sei se é um abrigo aqui, ó. Cadê? Que ficava aqui. Ou é aonde? Ah, é aqui, ó. Abrigo. É aqui que a gente tem que ir, tá? Só que eu vou lá pra minha garagem primeiro, galera. Vamos lá pra garagem primeiro. Eu vou deixar pra mostrar essa cena do abrigo, galera, no próximo vídeo, tá? E para o próximo vídeo, galera, eu tenho uma surpresa pra vocês. Então não perca, galera. Se inscreva, ativa o sino, deixa aí o seu like, que é muito importante aí pro YouTube entender que você gostou do vídeo. E te notificar aí para o próximo vídeo. Porque, rapaziada, eu vou nessa. Um grande abraço, valeu e... Fui! Like I am Robin Hood, flowing slow and good, like I am some driftwood, doing things I said I can when others said I could, showing up the class, studying, I try to make good.